só não estou enxergando eles. Olha, eles estão comendo açaí ali, olha. Tá cheio na árvore lá da vizinha, olha. Peitinho amarelo lá naquele açaizeiro, vocês estão vendo? Ó. Ver se eu consigo pegar eles ali, ó. Ó, lá, vocês estão vendo? Lá no finalzinho, ó. Ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele. Ó, peguei. Ah, ó. Olha ali, peitinho amarelo, ó. 2. Coisa mais linda, né? Eles comem esse açaí daqui de casa também. Eles estão lá, olha, tem 3 lá, ó. Ó, 3. Oh, coisa linda, meu Deus. Lindo demais.